Sigurd, pode me dar essa pedra? Não, preciso para minha torre. Sigurd, seu pai me falou que você está prometido a casar com Sefa. Não, não mais. Ela me chamou de cara de baleia e eu cuspi no pé dela. Não são palavras de pretendentes. A Sefa sabe que você rompeu seus laços com ela? Sabe. Eu falei pra ela encontrar outro Drenger. Daí ela chorou. Eu não sei por quê. Tristeza pode ser tão besta. Sua maldade vai te assombrar um dia, Sigurd. Eu nunca te trairia. Porque somos amigos. No amor, a dor é diferente da dor na amizade. Amantes traem uns aos outros como o sol nasce e se põe. Esse lugar é altamente protegido. Vocês ouviram? Mexam essas portas!
Gorr, só achamos um portão que não podemos abrir. Eu chamarei nosso aliado. Vamos chamar! Anciões, eu os convoco! Fale comigo, sua deusinha embrulhada na pedra! Em tempo, o que já foi voltará a ser. O que essa bobagem significa? Atravessei o alto mar por sua causa, Gorr. Não está feliz? Por um só motivo, então, sua víbora. Por um só motivo. Vá, olhos meus.
alimentar os vermes. O cansaço te pegou. Espera. Este não é o Salão das 500 Portas. Esta não é a Rocha dos Caídos. Onde estão as mulheres e cavalos alados? Onde estão as que escolhem os mortos? De sangue. Aqui é Niflheim, o inferno nebuloso e frio. É onde os mortos ímpios vêm para morrer outra vez. Aqui os fantasmas se desvanecem para serem esquecidos. Sua intromissão condenou todos nós, corpo de guerra. Mais mentiras do filho do mentiroso. Fale a verdade. O que trouxe a ordem até aqui? Para libertar uma deusa. Uma criatura de poder e luz. Enterrada pelo Sjordnar em eras passadas.
Que pena, Gorm. Você não vai conhecer ela mais. O olho de cristal de Gorm emana uma sensação estranha, mística. Por que Gorm estava cavando? Tem algo nas entranhas dessa caverna? Olaf merece saber da morte do seu agressor. Devo isso a ele. As probabilidades nos trouxeram aqui. Os cálculos nos dão esperança. Isso não é para mim. Melhor eu voltar e ver o Olaf. Ele merece saber o que se passou aqui. Não precisa mais se esconder, Olaf. Gorm está morto. Gorm? Morreu? Pela sua mão? Ele pagou com o sangue pela falta de honra. É só o que direi. Volte para sua irmã. Ah, eu vou. Mas antes quero me juntar aos aldeões na fogueira. Eles contam histórias e eu gosto de ouvir. Apesar de não escutar. Uma reunião? Para contar as sagas deles? Sim, sim. Eles contam histórias. Sim, venha ouvir.